Oi, pessoal, tudo bem com vocês? Eu espero que sim. Primeiramente, eu quero agradecer às pessoas que estão chegando aqui no meu canal. Sejam muito, muito bem-vindos. Muito obrigada por vocês estarem aqui comigo. E no vídeo de hoje eu vou varrer ali na frente, porque a gente vai fazer uma fogueira mais tarde. Eu vou mostrar a vocês porque eu tô dizendo que eu vou fazer uma fogueira. Aí eu vou trazer vocês comigo, tá certo? A gente vai lá pra fora agora, a porta tá aberta, tem um cachorrinho dormindo ali preguiçoso. Eu vou mostrar pra vocês. Olha pra isso aqui. Olha, só de folga. Aqui, gente, não tá muito sujo não, é só pra tirar as folhinhas só. Tá de boa. Aí eu vou mostrar a vocês agora. Deixa eu deixar a vassoura aqui, né? Essas madeiras aqui. Isso é meu cunhado que trabalha com móvel de madeira, madeira de pinho. Aí me deu essas porque eu fazia fogo de lenha. Mas aqui nessa casa nunca mais eu fiz. Na verdade, depois que eu vim pra essa casa, não fiz não. Aí a gente vai fazer uma fogueira hoje. Tá vendo? Tem bem muita. Só que é uma fogueira. Só que vai ser uma fogueira pequenininha. Aí, conforme a lenha for queimando, aí a gente vai colocando mais madeirazinha, né? Pra não fazer aquela fogueira grandona e o fogo ficar alto demais. Aí eu vou varrer. Só aqui mesmo tá bagunçado. Ali na frente não tá, não. Olha o pé de pimenta. Quanto mais tira pimenta, mais este de pimenta. Eu nem plantei umas que eu comprei. Eu disse que ia plantar e não plantei ainda. E esse é da pimenta miudinha, tá vendo? Olha aqui. Bem miudinha. Isso arde que só. Vocês nem imaginam. Aí eu vou fazer agora. Vou varrer. E de noite a gente se encontra aqui. Na beira da fogueira. Ai, meu Deus. Ó, me tira a manga e coloca aqui, ó. Vai comer depois. Vou varrer agora. Pronto, minha gente, uma já tá prontinha. Olha quanto ainda tem. Vou passar a noite queimando pau.
Tomara que dê pra gravar aqui de noite, porque só tem uma lâmpada aqui. Cadê lá? Ali. Vendo? E outra ali. Deixa eu mostrar pra vocês aqui. Aí tomara que clareie aqui, né? Pra gente filmar de noite. Eu volto com vocês mais tarde. Agora eu vou... Como eu tava dizendo a vocês, mais tarde, daqui a pouco, né? Eu venho pra cá. Eu vou fazer o café da noite agora. O famoso jantar. A gente aqui chama café da noite. E quando a gente comer é que a gente vem pra cá. Ok? Pronto, minha gente. Tá todo mundo aqui ao redor da fogueira. Aqui minha filha. Meu filhinho de 4 patas. O meu sobrinho, meu outro sobrinho. E a fogueira ali. Deixa eu mostrar uma coisa a vocês. Vou aproveitar as madeiras e vou cozinhar um manguzá aqui. Tá vendo? Tá muito quente. A noite já tá quente com essa fogueira. Vocês imaginam como tá. Pronto, gente. A gente vai ficar aqui curtindo a fogueirinha. Conforme o andamento ali do manguzá, eu vou mostrar a vocês. Tá certo? Tá quente, viu, gente? Tá quente. Meu sobrinho ali deitado. Ele deve estar com muito frio. A imagem ficou ruimzinha, porque aqui é meio escuro um pouquinho. Não é escuro pra gente que tá aqui, mas pra filmar fica escuro. Mas dá pra ver de boa. Tá certo? Bora ver, gente, o adiantamento do manguzá. Tá assim, ferveu ainda não. Eu trouxe até água pra colocar, mas se não ferver eu não vou colocar água, né? A água tá aqui, eu vou levar ela lá pra dentro. E daqui a pouco a gente volta. Tá aqui, ó, o manguzá já tá com açúcar. Mas eu não vou finalizar ele aqui não, vou finalizar ele no fogão de gás. E a fogueirinha já tá quase terminando. Aquelas lenhas. E vai ficar aquelas dali, ó. Vai ficar essas daí, porque tá um pouquinho tarde da noite, ainda vou tomar banho. Como eu tava dizendo a vocês, gente, eu vou finalizar o manguzá no fogão de gás, né? Porque a fogueirinha ali, ó, tá quase... Essa é a última, no caso, que eu vou colocar. Tá quase não, né? Que o fogo tá bem pegado. Mas é a última madeirinha que eu vou colocar. Vai ficar aquele saco ali. Porque eu ainda vou tomar banho, né? E já são... Deixa eu ver que hora. Já são 10h18. Aí eu vou tirar o manguzá, vou colocar pra dentro e vou finalizar. Ok? Oi, gente, tô aqui pra finalizar o vídeo. Tomei um banho. Aqui com o cabelo solto quase seco. Terminei o manguzá, tá aqui, ó. Eu tô comendo. Terminei o manguzá no fogão de gás, feito desse a vocês. Tô com roupinha de dormir. E o vídeo foi esse, gente. Eu espero que vocês tenham gostado. Quero agradecer as pessoas que estão chegando. Muito, muito obrigado. E é isso aí. O vídeo foi esse. Fiquem todos com Deus. E até o próximo vídeo. Tchau.